Enem versus ocupações. Às vésperas da prova, 8 instituições do DF ainda seguem tomadas. E o MEC anuncia ainda hoje alternativas para que o exame não deixe de acontecer. Novembro Azul começa o mês dedicado ao combate do câncer de próstata. E PEC do teto de gastos. O relator no Senado apresenta parecer favorável e o primeiro turno pode ser já na semana que vem. Os fatos da política, do DF e do entorno que você confere a partir de agora no Band Cidade, primeira edição. Olá, muito boa tarde a você. Olha, o Centro de Ensino Médio da Asa Branca, em Taguatinga, foi desocupado nesta manhã, depois de uma longa negociação com o governo. No total, só 2 escolas foram liberadas. Outras 6 e mais 2 institutos seguem invadidos por estudantes que protestam contra a reforma do ensino e contra a PEC do teto de gastos. Ontem, 2 campi da UNB entraram na lista de ocupações, o de Planaltina e o Darcy Ribeiro no plano piloto. Quem foi trabalhar nesta terça-feira ficou do lado de fora. Os estudantes invadiram o prédio da reitoria da Universidade de Brasília. Um banco foi usado para bloquear uma das entradas. Nesta outra entrada, também foram usados sofás, cones e madeira para impedir o acesso de quem não aderiu ao movimento. Ao som da batucada, eles gritaram versos de protesto ao governo federal. Os estudantes ocuparam o prédio da reitoria da UNB após uma assembleia ocorrida na noite de segunda-feira. Os organizadores disseram que mais de 1.000 alunos participaram da votação. A ocupação aqui na UNB segue a mesma linha das demais ocupações ocorridas no país inteiro. Os estudantes pedem a derrubada da PEC 241, que, entre outras medidas, limita os gastos públicos com a educação. O movimento ganhou força ao longo da manhã. Mais e mais estudantes chegavam à reitoria para apoiar o protesto. Alguns tentaram impedir a nossa reportagem de gravar a manifestação. Essa câmera de segurança localizada na entrada da reitoria foi virada para cima e pintada de vermelho. Os jovens dizem que não tem data nem hora para desocupar a reitoria. Os organizadores disseram que o protesto não vai atrapalhar a aplicação do Enem nos próximos dias 5 e 6 de novembro, conforme anunciou o Ministério da Educação. A gente acabou de passar por um processo eleitoral em vários municípios nesse país. E nas escolas que estavam ocupadas, os estudantes abriram espaço para que acontecesse o processo eleitoral. Provavelmente, a maioria dos estudantes, eles vão também abrir esse processo para que o Enem aconteça, porque são muitos estudantes secundaristas que querem fazer o Enem e querem entrar na universidade. Então, a população não precisa ter medo em relação a isso. A UNB não foi a única unidade educacional da capital a aderir ao protesto contra a PEC 241. Desde o início da ação, 8 escolas públicas foram invadidas. Nesta terça-feira, o protesto foi perdendo força. O Centro de Ensino Médio Asa Branca, em Taguatinga, foi desocupado nesta manhã. O trabalho, comandado pela Polícia Militar, foi feito de forma pacífica. Depois da desocupação, a PM fez um cordão de isolamento até que a entrada dos docentes fosse liberada. O secretário de Educação esteve no local e falou sobre as invasões. Nós estamos em permanente negociação para que todos tenham o direito assegurado, o direito de assistir aula, o direito de ir e vir sem conflitos, porque é um momento delicado e nós permanentemente negociando e continuaremos negociando. Agora, pelas contas da Secretaria de Educação, 6 escolas continuam no movimento. 2 foram desocupadas. Das 4 unidades do Instituto Federal de Brasília, 2 seguem tomadas por manifestantes. O Ministério da Educação vai divulgar nesta tarde um balanço das desocupações com possibilidade de cancelamento de provas nos locais que continuarem tomados por manifestantes. O prazo dado acabou ontem. O Ministério já tem em mãos um relatório informando a situação dos mais de 16 mil locais de prova pelo país e prepara uma lista final das escolas que deixarão de aplicar o exame nacional. O Ministério da Educação reafirma que o Enem será realizado nos dias 5 e 6, próximo fim de semana. Então, muita atenção, é bom ficar de olho no Enem, Cláudio Beto. Exatamente. E a Secretaria de Educação, o Governo do Distrito Federal, o MEC,
tem que zelar pelos interesses da maioria da população, da maioria dos estudantes. É um grupo muito pequeno, são militantes de entidades estudantis aparelhadas pelo PCdoB e outros partidos de esquerda há muitos anos, UNE, UBS, essas entidadezinhas são todas aparelhadas pelo PCdoB. Tanto assim que as invasões são promovidas, patrocinadas por pessoas estranhas à escola. E aí os alunos, outros alunos, acabam sendo traídos pela bagunça mesmo, e até pela oportunidade de não ter aula. Tem gente que não gosta de ter aula mesmo. Mas o fato é que a expressiva maioria, a grande maioria dos alunos tem interesse e querem ter aulas. Eles querem ter aulas porque tem aí um Enem pela porta, não é pela frente. E essa paralisação só prejudica aqueles que querem estudar e não querem malandragem. Na UNB é a mesma coisa ali, você viu? Ali dava para contar os gatos pingados que estão fazendo essa invasão lá na Universidade de Brasília. Novamente ali, ali tem muita gente que faz bagunça para não ter que ter aula mesmo. E terminou à meia-noite de hoje o prazo para a repatriação de bens e dinheiro do exterior. Houve correria nos últimos dias nos bancos e escritórios de advocacia. Não teve conversa. Na virada do relógio de segunda para terça-feira, o governo fechou as portas do programa de repatriação. Para viabilizar a chegada de uma enxurrada de euros e dólares do exterior, nos últimos dias, o Banco Central autorizou os bancos a registrar operações de câmbio até 11 da noite. Foram realmente dias muito intensos, todos os dias até 11, meia-noite, sábados, domingo. Realmente foi uma corrida muito grande nesses últimos 3 meses. Para quem aderiu ao programa, a retificação do imposto de renda com o dinheiro novo que passa a ser declarado poderá ser feita até o dia 31 de dezembro. O Congresso tentou colocar em votação um projeto para estender o prazo da repatriação, mas não teve acordo. Má notícia para quem não aproveitou a repatriação agora. A partir de 2018, o Brasil passará a trocar permanentemente informações financeiras com outros países, podendo identificar brasileiros que tiverem bens ou dinheiro não declarados no exterior. Com isso, quem não tem isso regularizado vai ser chamado, vai ser processado e vai ser, enfim, vai ter que pagar por isso. Aqui em Brasília, o Ministério da Fazenda, o Banco Central e a Receita Federal só devem se pronunciar nesta terça-feira. Mas a expectativa é de que o programa de repatriação vai engordar o caixa do governo em cerca de 50 bilhões de reais. Como a arrecadação corresponde a 15% de multa e 15% de imposto de renda sobre o volume total, os recursos repatriados podem ultrapassar 150 bilhões de reais. Os números exatos ainda estão sendo calculados pela Receita Federal. Olha, entrou aí para os cofres públicos cerca de 50 bilhões de reais. É muito dinheiro, né? Esse dinheiro será muito útil para que o governo enfrente a questão do déficit fiscal. O rombo deixado pelo governo Dilma foi de 170 bilhões de reais. 50 já entraram aí nos cofres públicos, o que pode fazer o governo recuar de algumas más intenções, como recriação de CPMF ou criação de outros tributos, ou ainda o aumento de alíquota, que não passa pelo Congresso Nacional. É preciso dizer o seguinte, apesar do governo dizer que tem uma expectativa de repatriar 150 bilhões, isso é tudo conversa mole. O dinheiro que a ser repatriado é esse aí que já foi repatriado. É o dinheiro de impostos e multas previstos nessa lei da repatriação. Porque os brasileiros que têm dinheiro lá fora só quiseram apenas se livrar da rebordosa do ano que vem, quando os bancos centrais do mundo inteiro serão obrigados ou se comprometeram no acordo de Basileia de informar as autoridades policiais do mundo inteiro, Ministério Público, enfim, as pessoas que têm contas, estrangeiros que têm contas lá fora. E os brasileiros que têm contas com dinheiro ilegal lá fora resolveram então aproveitar essa lei para regularizar a sua situação e não cair nas malhas da justiça. Mas o dinheiro deles continua lá fora. Eles só fizeram pagar o imposto e multas no Brasil, que totalizam, até agora, 50,9 bilhões de reais. E o presidente Michel Temer segue em encontros com chefes de Estado dos países de língua portuguesa. Hoje ele se reúne com o primeiro-ministro português, António da Costa, em busca de investimentos. E para isso, vai apresentar o Plano Nacional de Privatizações e Concessões. No Congresso, força total na tramitação da PEC que estabelece um teto de gastos. Os detalhes ao vivo com a Renata Dourado, trazendo todas as informações. Boa tarde, Renata. Olá, Rodrigo. Boa tarde para você, para o Cláudio. Uma ótima
terça-feira, para todos que estão aí nos acompanhando. Então, digamos que a PEC deu o primeiro passo no Senado, né? Terminou agora há pouco a sessão na Comissão de Constituição e Justiça do Senado, onde o senador Eunício de Oliveira, que é o relator dessa proposta no Senado, ele leu o relatório e não propôs nenhuma alteração com relação ao texto que já foi aprovado na Câmara dos Deputados. Então, a gente lembra que, por se tratar de uma PEC, proposta de emenda constitucional, proposta que propõe, né, mudar a Constituição, então precisa ser analisada em dois turnos na Câmara, o que já aconteceu, e agora em dois turnos no Senado. Então, houve essa leitura do relatório na CCJ, os senadores vão ter uma semana para votar isso dentro da CCJ, e há todo um cronograma de votação para que isso ocorra no plenário do Senado. Então, a previsão é que esse texto já seja votado no plenário do Senado no dia 29 de novembro, portanto, este mês, deve ser aprovado, como a gente viu aqui, né? O governo, ele conseguiu fazer uma base aí aliada, tanto na Câmara quanto no Senado, bastante confortável para aprovar essas medidas. E a previsão é que no segundo turno, isso aconteça no dia 13 de dezembro. Então, esse ano deve finalizar essa proposta, considerada, Rodrigo, tão importante para o governo, para reequilibrar as contas públicas. Para você ter uma ideia, ontem mesmo, o ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, já disse que se de fato essa proposta for aprovada, como a gente percebe aí que deve ser, o governo não analisa aí a possibilidade de criar ou aumentar impostos. Isso porque, segundo ele, vai ter exatamente esse reequilíbrio nas contas públicas, né? Porque a preocupação era o quê? Gastar mais do que arrecadar. Então, com essa medida, o governo vai ficar impedido de gastar mais, e o índice, o limite, vai ser a inflação do ano anterior. Então, é bem possível, de fato, que este ano o governo vire aí essa página, então essa medida já comece a valer a partir do ano que vem, mostrando aí, dando um resultado positivo nas contas públicas. É claro que você tem o outro lado, você vê aí essas ocupações das escolas, né? Porque os críticos à proposta dizem que setores como educação e saúde vão ficar prejudicados porque não terão os investimentos necessários aí, mas tudo tem dois lados, né, Rodrigo? De fato, o que o governo espera é aprovar esse ano para realmente ter esse equilíbrio ou reequilíbrio das contas públicas. Obrigado, Renata. Acompanhando as votações no Congresso, todo o foco voltado para essa PEC, que agora é PEC 5.5. Exatamente. Olha, essa medida provisória, essa proposta de emenda constitucional que limita os gastos públicos é absolutamente fundamental para o Brasil. Quem protesta contra essa medida, ou é por ignorância, ou porque eles são os gastões que estão interessados. É claro, não tem menor interesse em contenção de gastos. E os gastões, aqueles que se locupletam dos gastos públicos, é que andam protestando também. Os outros o fazem por farra ou até por ignorância. Olha, é muito importante essa reunião que se conclui hoje em Brasília, da Comunidade de Países de Língua Portuguesa. É a 11ª vez que chefe de Estado e de governo desses países se reúne, desta vez aqui em Brasília. E esse encontro de trabalho, essa reunião, possibilitou encontros bilaterais interessantes para o Brasil, como esse com o primeiro-ministro do presidente Michel Temer, com o primeiro-ministro português António da Costa, que é um político socialista muito jeitoso e muito amável no trato. O Michel Temer está pedindo ao primeiro-ministro, oferecendo oportunidades de investimento aos portugueses, assim como na semana passada o ministro das Finanças de Portugal, Mário Centeno, em entrevista ao portal Diário do Poder, também falou das maravilhas para o que significam os investimentos portugueses para os brasileiros, para empresários brasileiros. Enfim, o fato é que os dois países falam a mesma língua e falam também nesse aspecto do desenvolvimento tão necessário a ambos. E veja a seguir, começa o Novembro Azul. O foco agora é a prevenção do câncer de próstata. O Band Cidade volta já.